Pode levar. Vai ser incrível. Vai ter espaço. Obrigada, amor. Vai ter luz, vai ter luz. Vai. Vai, pra você, só pra você. E a luz, olha, a luz sai do teto, tudo pendurada. Eu vou fazer, uma vez eu fui entrevistar a J.Lo. Uau! E aí, e aí o empresário entrou antes pra ver a luz. E a gente não tinha luz, né? Também levei uma. Não tinha nem ring light, assim. Tinha uma luzinha, tipo, da câmera, assim, bem safadinha. Aí ele não aceitava. Aí a gente teve que arrumar uma luz emprestada lá na hora, pra levar no camarim e montar uma luz boa. Caraca! Vou fazer a J.Lo no próximo de vocês. Você vai ver. Manda o Guilherme. Aprendi, manda o Guilherme. Aprendi com ela. Não tô com mais idade pra enfrentar qualquer luz. Imagina o Guilherme entra aqui e fala... não tá boa essa não luz. Não tá boa essa luz, não vai dar. A gente a não gente vai rolar. A gente ia trocar de lado com ela você. Ela volta outro dia. Melhorem essa luz. Gente. Ô, gente, se inscrevam aqui no canal. Obrigada por ter assistido a gente aqui essa temporada inteira. É muito gostosa. Ai, que delícia, ano gente. Ano que vem a gente tá de volta. Aproveitem. A terceira temporada. Bebam com moderação, né? Não se esqueçam. Gente. Se beber... Não se dirija. Dirigir, não beba. E se beber, não dirija. Isso aí. Feliz Natal pra vocês. Um ano novo maravilhoso, tá? 2022, que a Bu melhore da pepeca do negócio da coceira. Eu só viro meme nesse programa. Eu não aguento mais. Ai, não tava vendo. Tatá, o que você foi contar, Tatá, também? Eu adoro ela ficar contando as minhas coisas, eu conto as dela. É. A gente nossa, fica assim. Eu tenho uma pra contar, mas vou deixar pra depois. Tá bom. Deixa pro ano que vem. É, pro ano que vem, porque é boa. Aconteceu antes de ontem. Não comigo. Ah, tá. essa história que dá pra ir pro Fábio Porchat e contar. Ah, é? Aconteceu com você? Ai, a gente não falou da sopa, eu te falo depois. Hemorroida? Não. O que foi, então? Conta. Tem algo relacionado. Depois você conta. Não, porque você tava falando da Pequipeca agora, né? Pequipeca. Tchau, gente! Tchau, gente!